Bueno, solta a bola, muita fé, muita esperança. Apita o árbitro, está valendo! Ademir Leonel! Davidson bota na rede. Lugar de bola é na rede. Atenção, domina a bola, equipe número 15. Atenção, arriscou, o Léo bateu no rebote, ficou com ela, meteu a mão na bola ali, equipe número 15. Arbitragem alterada, vem o Breno, cabeça da bola, vai embora. Mas o Davidson protegendo ali, não é uma barreira, o Davidson está na frente da bola. Levantamento, saiu bem a zaga do Calo, vem o Mikael, ele desliga. A bola sai, vai embora, a linha de fundo, escanteio para a equipe do Nacional bater. Outro arremesso, mano, favorecendo a equipe do Nacional que trabalha a bola. Essa vai se perdendo, saiu, bandeirinha errou. Continua a equipe do Nacional. Atenção, ligão na cara do gol, pintou o gol, bateu, é gol! Nacional é no fundo da rede. Bobeou, assistiu a defensiva da equipe do Galo. Chegou o jogador do Nacional. Esse futa bota no fundo da rede. Alegre, emocionou o povão aqui do Nacional. Entristece o povão verde e amarelo. Fabão, camisa Liga Dúzia. Toca na rede, alegre, emociona o povão do Nacional, entristece o povão verde e amarelo. Fabamba é o nome do gol, Rogério, na marca de 12 minutos, abre o placar. Aqui escorregou, caiu o Black, recuperação de bola do Nacional. Vinícius domina a bola, trabalhou, buscou o John ali na ponta esquerda, ele domina, é o centroavante jogado, ingressou na grande área, colocou na cara do gol, chegou Humberto. De bico ele tira, vai embora, se perdendo ninguém de fundo. O gol 1-0, Nacional que tem escanteio. O levantamento na cara do gol, vai lá em cima, Romário, ele dá um soco na bola, a bola sai. Toma, roubou, o zagueiro tirou, que se recuperou, vem Giovani, recua, a bola buscou no meio, chegou ali, Humberto arrisca de longe, goleiro Maurício, caiu, segurou ele. Ficou a cavaleira, a bola sobrou, está Giovani, respondeu na zaga, o Black recuperou para aqui, para o Galo, o Braga vai pela direita, enfigado pelo meio, fintou, primeiro vai bater, arrumou, bateu torto, torto, equivocado, ruim, tiro feio. Olha, Rogério, horrível. Acompanhou, treinou muito e o Breno para segurar a zaga da equipe do Nacional. É, falta para a equipe do Galo. Levantamento de bola, Mikael, cabeça na bola. É do 15, é do 15, é do 15. Centro 15, centro 15, Mikael, camisa número 3 no fundo da rede, para sossegar, para devolver a esperança ao povo verde amarelo. O balão que veio pelo alto, Mikael, com ele não tem talvez. Cabeça na bola, inapelável, goleirão Maurício caindo pro fundo, Carlos se levantando, se abraçando. Alô, doutor Bruno Romeri. Matamos o jogo, vamos ser otimistas acima de tudo. Mikael tá na rede pelo lado de dentro aí, Rogério. Já bola batedor no centro da equipe do Nacional. Um alto de gol, está mais tranquilo o povão verde amarelo. Vem pra bola, Nicolas, levantou na cara do gol, pega a zaga, tira o Humberto. Tá caído, contorcendo os indores ali. A equipe do 15 domina, vem o Léo. É boa bola pro Black, vai pela direita, vai levantar, bateu direto, segura firme o goleiro. Domina a bola, tocou na frente, o Torres subiu cabeça na bola, desviou, tocou o benefício. O John fica com o cara, pintou, Mikael, arrumou de pé da esquerda, bateu, pintou o segundo do Nacional, esquentou, bateu, Romário! Milagre, primeiro milagre do Romário, de frente para o crime, Vitinho fica com a sobra, bate de pé direito, Mikael botou no fundo da rede, alegou, emocionou o povo, verdade, o Galo que vem outra vez, balão levantado para o Giovani, cabeça, bola para o Breno de bicicleta, a bola quica, cai, segura o goleiro, o Galo, quem sabe, o grito, o segundo da equipe do Galo, caprichão verde.
Vem Humberto pra bola, esquentou, bateu, explodiu na zaga, voltou. Humberto dominou, tentou, a bola subiu. Se perdeu, foi embora na linha de fundo, mais alto que o desvio. Se vai bater, aguenta o coração dela da Maranhão, é Nicolas Nela, bateu direto. 15 recupera, o Davidson tentou, a bola mascada, travada na zaga, botada ali pra frente, chegando a zaga do 15, cortando o Torres chega de João Humberto, com ele presente, momento perigoso, lá vem dominando, olha lá, pintou o segundo do nosso. Bateu, Pitinho, gol! Gol do Nacional, Vitinho! Na marca de 39 minutos, camisa número 7. Numa bobeira da equipe do Galo. Vacilou a equipe do Galo, Vitinho se aproveitou. Ganhou da velocidade, arrumou, bateu inapelável, Romário caindo. A bola entrando e o povão do Galo se entristecendo. Na marca de 39. Tá na rede pelo lado de dentro aí, Rogério. Capricha, capricha, ajeita na rede que o povão se alegra. Léo vai pra ela, bateu direto na trave, voltou, cabeça na bola do Torres, embaixo do gol, ela vai embora. Se perde pela linha de fundo, que chance preciosa teve a equipe do Galo. A bola bateu na trave, na primeira voltou, o Torres embaixo do gol, ele bate a cabeça, a bola vai embora. Vem pra bola, está autorizado, vem Galinho, Nicolas colocou na cara do gol, desligou o Léo. Ele desligou, a bola foi embora, se perdendo a linha de fundo, mudança aí, olha, por atacado na equipe do Galo. Atenção, povão do 15, levantamento de bola, afasta a zaga do Galo, sobrou pro Vitinho de sem fundo, ele pega a bola, sobe e vai embora. 49, vai gafitar Vinícius Fordão, é o que faz, determina a final de primeiro tempo. 2 para a equipe do Nacional, 1 para a equipe do Galo. Chegando o menino Jojobe, chegando intervalo inteligente. Receptor, do outro lado está o goleiro Maurício da equipe do Nacional. Arredondando o cronômetro, o árbitro vai autorizar. Apita o árbitro. Está valendo. Este é o primeiro time do rádio esportivo de toda Jambuí. O Palhão Machado cortou, Vinícius sai na velocidade. Ele vem tentando ganhar, ganhou no primeiro. Pintou, segurou o moleque do 15, bola com Giovani. Arrumou, tentou, fintou. Buscou na direita para o Balan. Tocou errado quando ele cruza errado. Passamos da marca de 3 minutos. Vem para a equipe do Galo, vem Giovani. Mais arisco, mais esperto a equipe do 15. Giovani esquentou, bateu. A bola vai embora, se perdendo pela linha de fundo. No tiro comprido de pé direito do Giovani. Vinícius, ele vai bater de perna direita e lado esquerdo. Levantou, cruzou na cara do gol. Ao desvio, a bola se perde na linha de fundo. Doze minutos de bola rolando, dispara aqui pelo Galo. Olha o Vinícius, dominou bem a bola, buscou no meio. Olha o Léo para o Alan. A bola sobrou para o Beca, esquentou, bateu. A bola subiu demais e perdeu, foi embora. Rola aqui na Piratininga para São Paulo e Corinthians. Após o Casa de Caboclo com o Paulo Bosa, tem um jogão da semifinal da Copa do Brasil. Vai Galo, vai no fundo da rede, Galo. Dominou, William Montano, bateu direto. O goleiro está atento e segura firme. Alegre, emociona o coração verde amarelo. Lá vem o Léo, levantamento de bola, desviou, Sagrão tirou, cortou. Fica com rebote a equipe do 15, dominando, trabalhando Vinícius. Empurrou na direita para o Léo, vai levantar. Outra vez levantou no segundo pau, tocou a cabeça, lá no Humberto. É no fundo da rede que o povão se alegra.
É falta para a equipe do Galo. Léo Machado suspendeu, colocou na cara do gol. Sobrou para o 15. Atenção, goleirão tirou, bateu no jogador do Galo. Todo encolhido a equipe do Nacional. O 15 quer o gol de empate. Ao levantamento de bola na grande área. Vem o goleirão, deu uma munhecada na bola, mas sofreu uma carga de arbitragem para o Marco para a falta. O que parecia fácil está mais difícil. Dominando uma equipe do 15 com Vinícius pela direita. Tentou passar, já passou, foi para o fundo, levantou, cruzou. Maurício. Partida não, eu acho que melhorou. Segundo tempo, mas não tanto para empatar. É, vai, Adriano. Olha o Juan descendo para a equipe do Galo, caiu na área, não houve nada. Ele pediu pênalti, Vinícius foi lá em cima do lance, viu, e não houve nada mesmo, né, Rogério? Não houve, caiu de maduro. O número 19, Juan, da equipe do 15. Atenção, lá vem para a bola, Alan Leite vai levantar, levantamento, cruzamento, chegou Micael, o zagueirão chega, chegou o goleiro. Quando quase acontece o terceiro gol da equipe do Nacional, sobrou para o centro, avançamos o John. Ele escorregou na hora de bater, Rogério. Acabou safando o cinto, o John tentando passar. O jogador da equipe do Cris ficou caído. Está aberta a defensiva da equipe do Galo, pintou mais um. Atenção, povão do Galo, balão trocado, chegou, bateu, a bola vai embora. Mas se depender do que jogou hoje, fica complicado. O 15 descendo, lá vem o Micael, ajeitou a bola para o Vinícius, esquentou, bateu, a bola vai para. Vai apitar o Vinícius Forlan. Vai se consumando mais uma derrota da equipe do Galo. Já fez o nome do pai, o árbitro apita. Está tudo consumado, o povão verde amarelo, 15 perde o jogo. 2 para o Nacional, 1 para a equipe do 15. Chegando, prorrogação chegando, menino José.